Fala oi, gente. E aí, Eu vou prender o meu cabelo, fala. meu cabelo. Com o aspirador de pó. Fala. Vamos fazer? Então vai, ó. Primeiro coloca aqui o elástico. Sim. Aí agora vamos ligar. Mãos da hora. Segura aí. Tá acabando. Tcharam! Deixa eu ver. Muito bem! Falei, Vamos desligar aqui. Falei, toca aqui. Yeah!